Imagens Podcast. Olá a todos os nossos ouvintes, sejam bem-vindos a mais um podcast da Imagens, a Escola da Magistratura do TRF da 4ª Região. Meu nome é Thaís Chirin Ferraz, atualmente eu estou na vice-coordenação dos Juizados Especiais Federais aqui na 4ª Região, juntamente com o desembargador Sebastião Ogê Muniz, que é o nosso atual coordenador. Este episódio é alusivo ao aniversário de 20 anos dos nossos Juizados Especiais Federais. E hoje teremos a oportunidade de conhecer um pouco dessa história sob as lentes de pessoas que precisaram e que precisam fazer a mágica acontecer. Foi necessário repensar rotinas, abandonar certezas, pisar em território desconhecido, ter muita criatividade, se reinventar para que pudéssemos falar em um novo modelo de justiça. Então, estão conosco hoje 5 servidores que deram vida e dão vida aos Juizados Especiais Federais. Eles nos contarão um pouco de suas vivências, aprendizados, desafios, compartilhando conosco as suas expectativas no percurso. Todos sabemos que os juizados foram criados sem estruturas novas, mediante conversão de varas e, por algum tempo, acumulação de muitas competências. Hoje eu tenho a honra e a alegria de entrevistar o Regaldo Amaral Milbrat, que ele ingressou na Justiça Federal em 85, onde atuou junto à Secretaria Administrativa da Seção Judiciária do Rio Grande do Sul, a primeira vara. Em 89, ele veio para o TRF, onde foi diretor de Secretaria de Turma, segunda, terceira, quarta turma, trabalhou na antiga SRIP e também foi o diretor judiciário. Atua na COGEF desde 2017 e na época em que os JEFs foram implantados, ele era o diretor judiciário do TRF4. A Elaine Vilar tomou posse no TRF em novembro de 90, ingressou na taquigrafia, em 92 passou pelo gabinete do desembargador Fábio Rosa, depois desembargador Darós, durante o ano de 2000 foi assessora dos juízes João Pedro Gebran e Fernando Quadros, foi diretora de secretaria da segunda turma e da primeira turma, e na COGEF atuou de junho de 2003 a junho de 2005. Ela também foi diretora administrativa e diretora da Secretaria Médica no Tribunal, e hoje a Elaine está aposentada. Lilian Mota, que também hoje está aposentada, a Lilian tomou posse no TRF em abril de 91, ingressou na Secretaria de Documentação, depois foi diretora de Secretaria de Informação e Memória Institucional. Na COGEF, ela trabalhou de agosto de 2005 a junho de 2017. Foi a pessoa que ficou mais tempo, né, na coordenadoria dos Juizados Especiais aqui da 4ª Região. O Paulo Sérgio da Mota, ele hoje está na 12ª Vara de Porto Alegre, servidor desde 90 da Justiça Federal do Rio Grande do Sul. Começou a atuar nos JEFs através do JEF Cível de Santa Maria desde 2001, portanto, é um dos servidores que atua desde o início nos Juizados Especiais, nunca mais quis largar, né, Paulo Sérgio? Atuou como diretor em diversas varas de juizado, tanto cíveis como previdenciárias, e atualmente é diretor na 12ª de Porto Alegre. E o Eduardo Edelvain, que é o nosso atual assessor da COGEF, né, servidor do TRF desde 1989, ingressou junto à Secretaria da 2ª Turma, foi diretor de Secretaria da 6ª, né, da Secretaria do Plenário, diretor judiciário, e desde julho de 2017 é o assessor da COGEF. Eu vou começar perguntando para o Paulo Sérgio. O que foi estar à frente de uma secretaria quando veio a Lei 10.259 e a gente instalou os primeiros juizados? Onde estavas, como é que foi esse início de jornada, de percurso dos nossos juizados? Olha, boa tarde a todos. Foi uma coisa bem impactante, assim, e apavorante no primeiro momento, porque o juizado onde nós começamos lá, ele foi instalado numa vara de execução fiscal. Então, é uma coisa assim, nada a ver uma coisa com a outra, né? Nós ficamos com o juizado cível em Santa Maria, e
e Santa Maria tem o maior contingente do exército, né? O segundo maior contingente do Brasil, né? E dava muito processo. Ainda tem a Universidade Federal de Santa Maria, e execução fiscal sempre foi uma vara cheia de processos, né? Então foi uma coisa bem impactante, assim, a gente ficou um pouco apavorado no início, e depois a gente acabou se apaixonando pelos juizados, né? Tanto o Dr. Luiz Humberto, que é o juiz que eu trabalho, eu não quero mais largar juizado, e os servidores. A gente não conseguia mais abandonar os processos do juizado e olhava com uma cara meio estranha para as execuções, né? Coisa que a gente não imaginava quando os processos do juizado começou a chegar. E para nós também teve uma coisa bem impactante, que junto com os juizados chegou a primeira versão do EPROC, então era uma coisa completamente nova para nós, né? Nós tivemos que aprender a lidar com o juizado e também com a primeira versão do EPROC, porque as nossas execuções fiscais naquela época eram todas elas físicas, né? Mas foi muito bom, isso é fato, né? Ter atuado no juizado desde o início foi muito gratificante. Muito legal, obrigada, muito obrigada, Paulo Sérgio. Vou perguntar para o Regaldo agora, que pelo que sei era o diretor judiciário na época, né? O que foi para o TRF, quem eram as pessoas também que naquela época estavam tomando as decisões, né? Ter que dar conta da implantação dos primeiros juizados. Sem dúvida, como o Paulo aí começou, nós começamos a ter contato no tribunal com o surgimento da lei, que foi casualmente bem perto do início da posse do então presidente, que é o Dr. Teori Zavascki, né, que não se encontra mais conosco, né, mas que, sem dúvida, mexeu muito, trabalhou muito junto com o juiz na época, desembargador agora, aposentado, Dr. Darós, que trabalhou direto nessa questão do juizado, né, e começou naquela incerteza, porque não tinha estrutura, não se tinha, né, local, ia se aproveitar o que tinha, o pessoal que estava na competência ordinária não sabia como é que ia funcionar o GEF. Então foi uma preocupação que chegou até nós no tribunal, né? E tivemos a oportunidade de falar com o doutor Darós, e ele usou uma frase muito interessante, que não esqueço até hoje. Calma, Regaldo. Me lembro que nós estávamos indo para Brasília, eu e ele, nos encontramos no aeroporto. Ele disse: calma, Regaldo, disse para o pessoal lá se acalmar, que as abóboras vão se acomodando no andar da carruagem, né? E foi isso que aconteceu mesmo, né? As coisas foram se ajustando, aí começou a vir, como disse o Paulo, o EPROC, e as coisas foram indo. Muito legal, muito legal. E Elaine, conta para nós um pouquinho o que foi esse início dos juizados na perspectiva de quem estava numa função ali de ajudar na coordenação do início das atividades, né, em toda a quarta região. Não, doutora, para mim foi uma coisa muito diferenciada de tudo que eu já tinha feito. Como vocês viram no meu currículo ali, eu fui passando, fui subindo degrau por degrau em setores diferenciados e muito diferenciados. Então, foi uma experiência inédita para mim, mas que eu enfrentei bem, justamente como o Regaldo disse. Eu fui chamada, fui convidada pelo doutor Darós, e ele tinha essa calma. Eu chegava lá nervosa, porque os juízes, todos tinham muitas dúvidas e nenhuma certeza, e eu muito menos. Então, eu ia lá e dizia: doutor, deu problema. Calma, senta, vamos conversar. E aí ficava. E por incrível que pareça, funcionava. E assim funcionou. A estrutura era muito pequena. Não sei como é que é a estrutura hoje da coordenadoria do juizado, mas era uma estrutura muito pequena. E eu praticamente entrei ali assim. Quem me antecedeu foi o falecido Ivo Barcelos, e quando eu entrei, ele me entregou 15 agravos de instrumento e disse assim: eu não sei o que faz com isso, porque ele não tinha experiência de secretaria. Aí eu digo: bom, pelo menos aqui é o meu chão, aqui eu entendo. Então fui indo e graças a Deus todos cooperaram muito, tive bastante cooperação da diretoria judiciária mesmo. Na época era já o Eduardo Edelweiss, e sempre a gente teve muito apoio, assim.
Eu achei, foi uma experiência boa, muito boa, muito boa. Aí, quando o doutor Daró saiu dos juizados da coordenadoria, o doutor Tadak pediu para eu permanecer. Só que aí o ritmo mudou, o doutor Daró andava de jato e o doutor Tadak andava de charrete. Então, foi meio complicado, assim, a adaptação da gente lidar com tantas pessoas diferentes, com ritmos diferentes, todas tentando o mesmo objetivo, todos tentando o mesmo sucesso, porque realmente era uma coisa que estava inovando. E eu, justamente, como o Regaldo disse, teve esse começo também dos processos do EPROC. Então, eu fiz a primeira sessão do EPROC virtual, foi um agravo que entrou em Rio Grande, nós julgamos ali no tribunal. Houve muita confusão até chegarmos, né, no julgamento, era um único agravo, mas foi uma inauguração. Isso foi lá por 2004, eu acho, início de 2004, ou agosto de 2004. Mas eu acho que foi uma experiência que deu certo, tanto deu certo que está aí a justiça, né, funcionando sempre. É isso mesmo. Obrigada, Elaine. Muito obrigada. É interessante esse depoimento, né, para a gente conseguir até resgatar um pouco do que foi aquele furacão no início. Né? E o doutor Daroz chegando com toda aquela novidade, precisando trazer tudo que surgia de inovação, assim, para a gente poder dar conta daquela mudança que vinha acontecendo. E a sorte também da gente ter pessoas que vêm na sequência e nos dão tempo de respirar, de absorver as mudanças, de pensar sobre as mudanças, que foi o que aconteceu daí na gestão seguinte com o Dr. Tadak, né, na forma de um pêndulo. Assim. É. E eu acho que assim as coisas foram acontecendo, né? É. Eu vou perguntar para a Lilian agora, que ficou muito tempo na coordenadoria dos juizados. Lilian, o que foi passar por esse período todo de mudanças? O que tu enxergaste, assim, de desenvolvimento ao longo desse período, né? Quais foram os desafios mais importantes aí que tu enxergaste? Então, eu fui convidada para trabalhar na COGF pelo desembargador Littmann, que eu trabalhava com ele no Conselho da Qualidade, do Tribunal, naquela época, e era diretora da Secretaria de Memória Institucional, já tinha todo um trabalho, que inclusive foi bastante importante, né, para essa minha entrada. Eu tinha, assim, com o trabalho da Memória Institucional e da Secretaria de Informação, eu tinha uma visão do sistema como um todo, não só, assim, regional, mas também Conselho da Justiça Federal e tal. E quando eu cheguei na COGF, ela vinha de uma reestruturação, eu não me lembro se já era COGF, a Elaine pode me ajudar nisso, mas ela era uma assessoria extraordinária, alguma coisa assim, né? Cheguei lá e nós tínhamos duas outras colegas trabalhando basicamente, acho que com a parte de admissibilidade da TRU, que naquele momento acho que já existia de uma forma incipiente. E posso dizer que foi ali que a gente começou a estruturar o sistema, reportando assim a sua fala inicial. Tivemos que ter muita resiliência e muita criatividade, porque partíamos de um sistema onde não existia estrutura, a estrutura já era insuficiente para a própria jurisdição ordinária. Nós trabalhando dentro do tribunal, não sendo corregedoria, e trabalhando com uma jurisdição de primeira instância, tendo que lutar por esse espaço junto à administração do tribunal. Então, assim, foi realmente um período de muita dificuldade no início. Eu lembro que eu trabalhava assim, muitas horas, e passamos por várias situações, porque naquele momento, quando a estrutura se conformou como coordenadoria dos juizados especiais federais, o coordenador, ele tinha algumas atribuições, e uma delas era ser coordenador do processo eletrônico. Então, toda a instalação do processo eletrônico e a própria evolução, aquela interação com todas as partes, que eu qualifico isso como uma onda do direito, né, que foi onde efetivamente
as partes todas envolvidas passaram a trabalhar no processo judicial. Considero o processo eletrônico da quarta região uma construção assim, ímpar, porque justamente feita com todos os atores, né, em conjunto, discutida, muito, muito discutida, muito trabalhada e muito testada com todos os operadores do processo judicial, basicamente. Né? E aí, do juizado, depois, ela chegou na jurisdição ordinária, que eu considero que o grande mérito do juizado é justamente essa contaminação que ele levou para a jurisdição ordinária, trazendo assim tantas facilidades, fazendo o juiz também mais à frente, mais se aproximar mais da parte também. E, bom, eu tenho muita coisa aqui, que até cheguei a fazer uma lista aqui. Nós tivemos também a outra atribuição que tinha naquele momento, é a conciliação. A conciliação era muito incipiente e o coordenador de juizados também tinha essa atribuição. Depois, a gente trabalhou junto ao plenário, eu me especializei em resolução, né? Eu virei uma redatora de resolução, porque eu estava até vendo no site, meu Deus do céu, como eu escrevi coisa. Enfim, e claro que sempre, então, eu trabalho sempre muito conjunto, né, gente? Estou falando aqui mais para pensar a época que eu trabalhei, né? Tivemos uma primeira situação, depois a gente pode falar mais sobre isso, só para eu não me estender tanto aqui. Começou a história justamente da figura do conciliador, os pais dos poderes instrutórios, né? Isso chegou a me levar até lá a uma reunião, uma sessão do Conselho Nacional de Justiça para tentar apagar os incêndios, né? Teve toda a construção do processo eletrônico, a regulamentação. Trabalhamos também uma coisa que o juizado trouxe, que foi a questão da saúde dos nossos servidores. Eu lembro que trabalhamos muito, teve também a participação do sindicato, fizemos uma pesquisa enorme de saúde, porque o processo eletrônico, ele trouxe isso, né? Aquela angústia, o juizado pelo seu potencial social e essa grande maioria das causas previdenciárias, assim, isso se torna angustiante para quem está trabalhando. Assim como o processo eletrônico, quando a gente antes via o papel e até dentro de armários e tal, aquele maldito localizador, a gente nunca parava de entrar, né? Então, o processo. Isso eu acho que existe até hoje, mas ali os primeiros estudos foram, a gente começou a ouvir os servidores também, foi um trabalho muito bacana. A estruturação das TRs, a estruturação da TRU, o próprio regimento da COGEF, o fórum institucional previdenciário, que é assim, escreva uma resolução sobre isso. Nunca, não tinha parâmetro no Brasil e até fora, então foi muito bacana. E por fim, eu acho que o último grande trabalho, é que a minha memória já está também mais comprometida, mas assim, foi a questão do gabinete de admissibilidade, né? Então, considero muito vanguardista, maravilhosos magistrados, assim, com uma cabeça aberta para essa questão de realmente enfrentar essas burocracias todas que a gente tem nos processos judiciais e facilitar a vida de todo mundo. Obrigada, Lilian. Fantástico esse resgate todo, né? Eu fiquei pensando em várias coisas aí que tu trouxeste, que eu acho que a gente precisaria fazer um podcast para cada uma delas, né? Uma delas é o fórum e o potencial que o fórum trouxe, né? De interlocução com todos os atores, a garantia de que essa interlocução não terminaria a cada projeto, né? É algo permanente, é algo que se renova. Então, realmente, é muito bacana ouvir esse processo todo. E eu vou ouvir agora o Eduardo sobre justamente algo que a Lilian tocou, que é essa questão da contaminação que os juizados produzem, né, nas varas comuns e na forma natural de que a gente aprendeu a trabalhar com os processos, né? Quem passa pelo juizado nunca mais volta a ser o mesmo, né? Não volta para o processo comum com os mesmos olhos, com as mesmas lentes. Então, como o Eduardo viveu essas duas experiências, né, e mais recentemente, assim, foi contaminado pelos juizados, queria ouvir também, Eduardo, o que tu sentes aí dessas mudanças todas que os juizados provocaram aí na nossa forma de trabalhar. Eu recordo, assim, quando os juizados começaram, eu trabalhava na sexta turma do tribunal, previdenciária, matéria previdenciária. E uma procuradora do INSS, a doutora Patrícia Bonzanini, chegou no balcão e disse
o que vai ser de vocês? Vão acabar com a secretaria previdenciária, porque criaram juizados, não vai ter mais processo previdenciário no tribunal. Era uma incerteza tão grande que a gente tinha na época, né, do próprio destino do rito ordinário, do que a contaminação, essa contaminação que a senhora fala do juizado ia causar no tribunal, né, era uma incerteza tão grande. O que a gente vivenciou, na verdade, era toda aquela demanda reprimida que existia dentro da sociedade, né, da carência, da falta de acesso que o nosso jurisdicionado tinha, que os juizados conseguiram proporcionar. Proporcionaram de tal forma que hoje 60% da distribuição é de juizado no primeiro grau, mais ou menos, né? E nem por isso as turmas previdenciárias do tribunal deixaram de existir no rito comum, né? Nós dobramos, nós tínhamos duas, nós temos quatro hoje turmas previdenciárias, né? Então, tínhamos uma demanda reprimida muito grande, muito grande. E eu acho assim, o segredo do sucesso é essa resiliência e criatividade que foi citado, né? Que eu acho que tá entranhado nos nossos colegas, nos nossos servidores, nos magistrados da quarta região, que tiram leite de pedra. A gente tem o desafio e a gente consegue superar. Então, assim foi fazer o juizado sem estrutura nenhuma, né? Os desafios, né, que já foram, graças a Deus, desbravados, e os desafios que a gente tem agora para conseguir manter os juizados funcionando, né? Nós temos a questão que, assim, não é nova, mas está sempre permeando o nosso juizado, que é de dificuldade de pagamento de perito, né? O fim da gratuidade da justiça, né, para o nosso jurisdicionado, quanto isso vai poder impactar, né, nesse acesso, nessa facilitação do acesso que a gente teve. Nós tivemos recentemente a equalização e regionalização das competências das varas federais. Nós não temos hoje mais um juizado com competência exclusiva, uma vara com competência exclusiva, né? Então, quanto isso também vai impactar e vai contaminar a nossa sensação e a nossa esperança é que o juizado continue a contaminar o rito ordinário, né? Conversando ontem ou anteontem ainda com o Paulo Sérgio, a gente estava tendo essa sensação de que eles estão tocando a vara mais com viés do juizado em processos do rito ordinário. Então, assim, acho que uma contaminação positiva. O próprio processo eletrônico, a gente teve o desafio, enquanto estava na diretoria judiciária, de, junto com a TI, elaborar a versão 2 do processo eletrônico, que foi toda essa experiência exitosa que teve dentro do juizado, né? E até a dificuldade que a gente teve depois de implantar o processo eletrônico no juizado era: não, nosso sistema funciona muito bem, né? Não vem com um novo sistema. Lembro, a Lilian deve recordar também, nós participamos de reunião lá em Curitiba, a gente quase foi para um muro para ser fuzilado, assim, porque nós estávamos trazendo um sistema novo e o EPROC era o queridinho, né, de todo mundo. Então, assim, é muito legal. Muito difícil. Muito difícil, muito, né? Difícil. Eu não sei como a gente não apanhou naquela ocasião, sério. Exato, exato. A sensação que a gente tinha era essa, né, de estar dando, né, uma muralha. Nessa função da COGF, temos que ter vocação para mediação, né? Tem que ter. Somos grandes mediadores nessa função. Interessante isso, Lilian, porque o Dr. Darós, quando foi entrevistado há pouco também sobre isso, ele resgatou um pouco do que na época se esperava do juizado, né? Que era justamente esse potencial de solução consensual de conflitos, de talvez prevenir a judicialização através de uso de fórmulas mais simples, né? Então, um outro olhar para a forma de prestar a atividade do Poder Judiciário, de desenvolver. Mas o Eduardo estava falando uma coisa que eu acho que é importante a gente ouvir um pouquinho dos demais também, que é essa questão do acesso à justiça, né, e o que representaram os juizados para o nosso jurisdicionado, né, para a sociedade. O que o juizado trouxe para a sociedade? Então, dias atrás, eu conversava informalmente com o Regaldo e ele estava lembrando do que foi a implantação das RPVs na época, o que isso significou de mudança para nós.
E pensar em RPV, para mim, é pensar junto com o juizado. Ela nasce junto, né? E se não fosse, talvez, esse novo modelo de enxergar a forma de pagamento, a gente nem teria essa conformação de juizado que nós tivemos. Queria te ouvir um pouquinho, Regaldo, sobre isso, sobre os impactos que isso teve, eventualmente, né, na nossa forma de trabalhar e perante a sociedade também. Eu tive a oportunidade de comentar isso porque foi uma novidade trazida pelo juizado às RPVs. Nós só tínhamos esses precatórios. E naquela época, em termos de justiça federal, era um caos. Porque cada autarquia, né, o DNR na época, o INSS, né, todos pagavam os seus precatórios como queriam. Eles mandavam X dinheiro para o tribunal que organizasse a fila sem quebra, né, de hierarquia e fizesse os pagamentos. E a RPV veio como mini precatórios, vamos dizer assim, ou seja, o pagamento das RPVs de 60 até 60 salários mínimos, que é a competência do GEF, então nos dava uma proposta mensal de pagamentos para ser pago, né? Então nós tivemos que, logo nos primeiros dias da administração do desembargador Teori, fomos a Brasília, inclusive foi, né, o falecido Ivo, nosso colega, foi o pessoal o Roberto Capelletti, financeiro, fomos todos a Brasília, porque a questão era muito delicada, porque se trata de orçamento. Hoje nós estamos vivendo aí a PEC dos precatórios, né, trazendo a mesma questão, vamos dizer assim, que é a questão financeira, que é uma questão de viabilidade tanto para o país como pagamento dos segurados, pagamento de quem tem direito aos seus créditos, né? Então, a RPV, ela resgatou essa possibilidade de que a novidade no juizado é o pronto pagamento, ou seja, além de se fazer as conciliações necessárias e encurtando o trâmite, o pagamento também não estaria sujeito ao precatório que era anual, né, e que muitas vezes até tive naquela um pouquinho antes dos juizados, surgiu até um parcelamento de precatórios em 10 anos. Então, era um momento bem tumultuado nessa questão, e o GEF veio trazer uma luz ali para se poder pagar o pessoal que estava demandando no juizado de maneira mais célere, vamos dizer assim, mais limpa, mais correta, porque resgatou naquele momento a individualização de todos os beneficiários, com CPF, nome. Olha, foi uma trabalheira muito grande, mas uma coisa muito gratificante, muito boa a gente ver depois o resultado do pessoal recebendo e o pessoal contente aí em dando esse retorno para a justiça. Ah, muito legal esse resgate histórico, né, do que significou para essas pessoas, né, depois mais adiante o pagamento direto nas contas, né, a possibilidade, o fim dos alvarás, isso, tudo isso aí foi impacto dos nossos juizados. Paulo Sérgio, conta um pouquinho o que foi o atendimento ao público aí, esse nosso jurisdicionado lá na vara, lá na ponta, quem eram essas pessoas, porque eu lembro que quando os juizados vieram, havia uma expectativa de quem estava concebendo toda a mudança, de que nós íamos ter uma migração, né? As pessoas que antes entravam nas varas comuns da Justiça Federal iriam para os juizados. Ledo engano, a gente se deu conta que, na verdade, havia uma população que não tinha acesso à justiça e que, então, se viu na contingência de uma hora para outra de poder trazer as suas demandas para o Poder Judiciário. Como é que foi atender esse público? Foi desafiador, né? Porque a questão da termação, ela é um pouco complicada, assim, né? Porque a gente tem que fazer uma petição inicial, uma pessoa relatando um fato que ela não sabe muito bem como colocar. Claro, tem muitas pessoas que já chegam com a coisa pronta. Ah, eu quero entrar com ação de FGTS. A gente já tem a matéria e já tem, inclusive, as petições prontas, né? A gente teve que elaborar todas as petições iniciais em vários casos, né? Petições padrão já, né? Mas o desafio maior era tentar compreender esse público, né? Para tentar atender as demandas, né? A gente teve muita ajuda das universidades com os centros universitários ali, né? Com o pessoal que presta voluntariado, né? Assistência judiciária, né? Nos auxiliaram bastante também, a gente encaminhava bastante gente para lá. O previdenciário tem muita termação, agora com auxílio emergencial, então foi uma coisa avassaladora a questão do auxílio emergencial, tanto que se criaram
frentes para combater especificamente essa questão do auxílio emergencial. E eu fico imaginando assim como que no rito ordinário a gente conseguiria atender esse tipo de demanda. Seria praticamente impossível, né? Apenas com os juizados a gente consegue esse tipo de combate efetivo, né, a essa gama de ações que entra, né? Só para pegar um ganchinho ali do Regaldo junto com o Eduardo, né? 60% das ações que entram na justiça são de juizado e 85%, se não me engano, 80, 85% dessas ações são de benefício por incapacidade, né? São pessoas que estão precisando, que estão doentes, né? E imagina se fosse pagar essas pessoas por precatório. Os juizados também trouxeram essa questão. O pagamento por RPB em 60 dias auxilia bastante, né? Além disso, ainda tem a questão da celeridade do GEF, né? Às vezes, pela quantidade de processos, a gente não consegue dar a celeridade que gostaria, mas eles são céleres, né? E eu acho que isso também ajudou a trazer a população para dentro da justiça, né? Porque elas vêm para o juizado com essa expectativa da celeridade, né? E uma coisa interessante também que eu acho é que a gente teve que ter uma transformação interna, né? A gente deixou de ser pseudo-elite, né? Para atuar frente a frente lá com o pessoal lá, as CAPs. Faz muito tempo que eu não trabalho diretamente numa central. A gente tinha central lá em Lajeado, né? Quando eu passei por lá no gesto previdenciário, a gente atuava muito com as CAPs. Tem muito atendimento, sabe? E eu acho que a Justiça Federal se abriu para a população com os juizados especiais, e a gente passou a fazer um atendimento mais humanizado, digamos assim. Porque antes a gente atendia muito advogado, é um atendimento completamente diferente desse que a gente presta para o cidadão diretamente, né? Então isso também é uma coisa que o juizado torna gratificante o trabalho com o juizado, é isso, né? É a gente trabalhar diretamente com o cidadão e dar uma solução, né? O que é mais importante. É um sentimento ao mesmo tempo de gratificação por, né, por poder prestar esse tipo de serviço, né, e ao mesmo tempo um sentimento também de liberdade, parece que a gente tem, que os juizados nos trazem, de poder conceber soluções fora da cartilha, né, que eu acho que foi o que realmente nos deu chance de fazer algo diferente. Foi uma percepção de todos vocês que estiveram no início desse processo todo, de que a gente podia fazer diferente, né? A gente não precisava do CPC ali nos dizendo exatamente cada passo que a gente ia adotar e que soluções criativas poderiam ser, sim, criadas e poderiam dar certo, e o quanto dessas soluções depois migraram, né, para as áreas comuns. Elaine, deixa eu te ouvir agora. Eu queria que tu pudesse nos deixar de presente aqui algum tipo de conselho para quem hoje está à frente desse desafio, né? Que tu deixa para nós, assim, de sugestão, de lição que tu tenhas aprendido aí nessa tua trajetória, né? Tanto na justiça comum como nos juizados. Olha, a minha experiência, não sei, eu trabalhei quando o Regaldo era da diretoria judiciária, e é acelerar os procedimentos, é mudar. E isso foi uma coisa que no juizado se alcançou. Quer dizer, nós tentávamos nas varas comuns, na justiça comum, acelerar muitos procedimentos e conseguimos muita coisa, mas o juizado trouxe essa condição de acelerar o processo. Eu tenho um fato pitoresco de uma pessoa que me procurou e disse que estava muito indignado que um juiz, não sei qual, nem vem ao caso, que mandou ter lançaram na imprensa que tinha uma revisão, que poderiam fazer revisão de proventos, de aposentadoria, e aquilo foi fila para entrar no juizado. E aí eles fizeram uma petição padrão e davam para a pessoa, porque eles não sabiam ainda como tomar termo, estava recém começando, e algum boca grande foi e colocou na imprensa que estava funcionando, que agora era assim.
E aí não se tinha condições de fazer aquilo ainda. Ainda não se tinha a expertise necessária. Então, o que, que aconteceu? Um juiz resolveu e fez uma petição, uma decisão padrão e entregava a decisão para a pessoa, porque a pessoa não sabia o que dizer e a pessoa do balcão ainda não sabia como receber. E aí ele mandou dar aquela petição e aí a pessoa tinha que entregava no outro balcão ao lado já essa decisão. Entrava aqui, pedia, entrava na portinha do lado e recebia já a decisão do juiz. E aí o pessoal, mas como? Como é que pode? Ele nem olhou o processo, mas era para dar condição de apelar e ter um advogado aí, né? Porque aí teria que ter um advogado, porque as pessoas não sabiam o que pedir. Agora, quando o colega falou das pessoas que chegam, que ainda nem sabem bem o que querem, e fica difícil nas duas posições, um que não sabe bem o que quer e o outro que não sabe bem como fazer. Então, foi assim uma maneira de conciliar e de movimentar o processo. E foi. Agora, graças a Deus, pelo que eu, até a data que eu saí, estava funcionando a pleno vapor, então não tinha mais esse problema. E muito disso, sim, eu participei também. Agora, eu acho que a nossa informática foi um diferencial muito grande, né, para nós, porque eu tive a experiência de começar com os juizados e começar com o processo eletrônico, tudo ao mesmo tempo. E o doutor Darós coordenando. Então, a coisa foi, era tudo para ontem, tudo para ontem. A gente não tinha tempo de elaborar aquilo, de digerir aquela mudança. Embora eu sempre tenha sido de tocar para frente, de fazer. Não passar adiante por fazer, passar adiante feito. E aí, isso aí gerou. E teve uma época que o doutor Tejada, que estava engajado no processo eletrônico, trabalhava dentro da minha sala da COGEF. Ele trabalhava ali no processo eletrônico. Então, foi uma coisa que a gente cooperou um pouco, né, no trâmite do processo eletrônico, que tinha um rapaz da informática que era maravilhoso, que sabia tudo. E a gente fazia reuniões com pessoal do INSS, da Fazenda, os nossos maiores. O INSS foi o que aderiu espontaneamente, rapidamente, né? Foram muito legais. Os outros demoraram um pouco mais. Mas foi uma experiência, assim, de tentar, sempre todo mundo tentar conseguir e conciliar e aprender. A gente foi sempre aprendendo, sempre aprendendo. Eu acho que a gente não para de aprender nunca, né? A gente está sempre evoluindo. Porque as coisas vão aumentando e o número de funcionários continuava o mesmo. O equipamento, muitas vezes, não funcionava. Então, era bem complicado. Graças a Deus que a gente tinha uma informática muito boa. E, em seguida, lançou-se o processo eletrônico. Então, que também foi um grande avanço. Eu achei uma experiência diferente para mim. Uma experiência bem diferente. Bem diferente. Obrigada, Elaine. E tu lidando com os desembargadores, recheando um sanduíche de desembargador com juiz de primeiro grau e usuário. Era um sanduíche bem completo. Excelente. Eu gostei de ouvir esses dias o doutor Darós falando em construir o avião já em voo, né? E é um pouco isso, assim, né? Eu acho que foram sendo construídos em voo, né? E se a gente fosse esperar ficar tudo pronto para botar em funcionamento, a gente estava até agora esperando. Com certeza. Deixa eu ouvir agora, Lilian, um pouquinho sobre a tua lição. Assim, o que, que tu aprendesse nesse processo todo e que tu poderia deixar aí de lição também para quem hoje está à frente dessa missão? Eu sempre considerei muito essa jurisdição uma jurisdição sensivelmente social, né? O juizado pela quantidade de ações, pela predominância das ações previdenciárias. E eu lembro que a gente, lá pelas tantas, junto com a Imagens, instituiu uma figura de gestão
que eram os encontros dos magistrados de juizado, onde a gente procurava manter o ânimo, né, e procurava também discutir as melhorias sempre, né. Por muito tempo esses encontros foram muito, muito importantes para a gestão do negócio como um todo, né. E eu lembro que num desses encontros, agora respondendo mais objetivamente a pergunta, nós tratamos a questão do caráter distributivo dessa jurisdição. Então, isso para mim foi muito marcante. Como que se idealizássemos ou sonhássemos em corrigir até questões sociais, erros, enfim, né? E, então, ficou para mim, isso era muito importante no trabalho, né? A gente usava isso como um princípio, digamos. E para isso, a gente não só prometia uma jurisdição, como a gente tinha a obrigação de cumprir com essa celeridade, de cumprir com a efetividade pelas RTVs, né? Então, isso norteou muito o trabalho. Foi difícil. O sistema, embora o juizado contagiando o ordinário também contagiou o juizado, né? Basta ver as instâncias que nós temos, né? Eu acho que a gente teve uma válvula de escape aí pela conciliação, e daí a identificação muito forte do juizado com a conciliação, mas o sistema em si, ele acabou se burocratizando, isso também foi um problema. Mas sobretudo isso, doutora, essa abertura, a abertura do próprio magistrado, eu lembro da questão, a informalidade, não é? Como um dos princípios que na TRU, porque o assessor também é o secretário da Turma Regional de Uniformização, e aí nós tivemos até uma discussão muito interessante, começamos a turma de uniformização, as sessões, sem usar toga, e depois foi instituída a toga. Então, até assim, são filigranas, são detalhes, né, que, onde a gente vê esse vai e vem da ordinarização, enfim. Mas é sobre tudo isso, assim, foi uma grande experiência de visão social, assim, de como a jurisdição ela não pode se furtar a atuar nessas esferas. Com certeza, Lilian, eu acho que tu tocas num ponto fundamental, né, que é a questão do quanto toda essa eficiência tem que fazer sentido, né? Em termos de transformação social, quer dizer, não é um fim em si mesmo, né? Toda essa revolução que aconteceu em termos de procedimento, né? As novas rotinas, a própria tecnologia, isso tudo tem que ter um poder de transformar, né, a sociedade. E é isso que a gente nunca pode esquecer, né? E tem que sempre continuar sendo o grande desafio do Poder Judiciário, em especial dos juizados especiais federais. Vamos ouvir agora o Eduardo. Eu queria te ouvir, Eduardo, em relação também às lições aprendidas, né? E pensando para frente aqui, o que é o nosso desafio no juizado hoje? Bem, a gente tem um legado muito bom, né? Foi deixado aí por todos esses colegas que passaram, que desbravaram os caminhos. E uma dessas, digamos assim, ferramentas que nos foi deixada é o Fórum Interinstitucional. E a gente teve uma experiência muito forte agora durante esse período de pandemia, em que a gente passou a fazer o fórum de uma forma regionalizada e à distância, né, todas as suas reuniões. Acho que aprendemos bastante nesse período. E o que norteia muitas das nossas discussões é a questão hoje de mitigar a judicialização. A gente tem que a gente está usando essa ferramenta do fórum como um meio de trabalhar, né, com todos os nossos parceiros, digamos assim, para tentar diminuir a judicialização. Senão a gente só vai fomentar a máquina, né, e continuar tendo que crescer. Né? A gente tem que mudar a forma de trabalhar para que a gente consiga dar conta. Esse eu acho que é o nosso grande desafio daqui para diante. É aprender com essas transformações que estão acontecendo, não simplesmente fazer o mesmo sempre, né? E tentar fazer o mesmo de uma maneira diferente e que a gente consiga fazer aquele mais com menos, né? A gente consiga atuar judicialmente quando é necessário e dentro da sociedade de uma forma que a gente consiga trabalhar com
com as procuradorias, né, com o INSS, com a União, enfim, de forma a diminuir a judicialização na Justiça Federal. Obrigada, Eduardo. Acho que a gente poderia continuar conversando aqui longas horas sobre todo esse legado, todo esse conhecimento construído aí ao longo do tempo. Eu quero cumprimentar a todos vocês pela coragem que tiveram na criação dos juizados em pensar tudo que eles trouxeram aí de diferente, né, de levar à frente, de não desistir, né, pela criatividade e, em especial, pela sensibilidade, porque eu acho que se tem algo que o juizado realmente provocou foi a possibilidade da gente ter um contato mais diretamente com aquela pessoa que mais precisa, né? Aquele jurisdicionado da Justiça Federal que mais precisa. Então, eu acho que essa sensibilidade que os juizados nos produzem, né, nos provocam, é algo que, sem dúvida nenhuma, tem que nos guiar sempre, tem que sempre ser lembrado, né, que é a grande razão da gente... eles são a grande razão da gente estar trabalhando e da gente pensar em novidades e em tecnologias, em eficiência, em novas formas de trabalhar, né? Tudo tem que ter uma razão de ser, né? Lá na ponta. E quem sabe até, como o Eduardo falou agora, né? Trabalhar mais e mais para a gente não ser tão necessário, né? Para que as pessoas consigam a justiça sem precisar entrar na justiça, né? Quem sabe esse deve ser o nosso futuro. Muito obrigada a todos, agradeço muitíssimo a oportunidade de conversar com vocês, né, e gostaria depois, mais adiante, da gente poder fazer com cada um aí uma conversa individual para a gente poder continuar esse papo que foi tão gostoso e que nos permitiu resgatar aí momentos tão emocionantes da história dos nossos juizados especiais federais. Muito obrigada. Imagens Podcast.